a gente aqui é o professor Luiz. Hoje eu trouxe algumas questões sobre densidade. Assunto aí voltado para o Enem, né, e para o SSA e vestibulares dos estudantes do primeiro ano do ensino médio. Normalmente esse tema aí, ele vem em provas do primeiro ano do ensino médio. No caso do Enem, densidade pode vir tanto em matemática quanto em química, ou até em outras disciplinas, né, física, geografia. Então, vamos lá. Um vidro contém 20 centímetros cúbicos de mercúrio de densidade 13,6 gramas por centímetro cúbico. Qual é a massa de mercúrio contido no vidro? Para isso, a gente pode usar uma regra de 3 ou usar a equação, a fórmula de densidade. Né? Densidade é a massa sobre o volume. Se eu tenho a densidade e tenho o volume, então a gente pode encontrar qual é a massa, né? Lembrando de verificar as unidades se estão corretas, né? No caso aqui, a densidade é gramas por centímetro cúbico e o volume está em centímetro cúbico, você não precisa converter. Então aqui vai ficar 13,6 igual a m sobre 200. Então aqui você vai fazer uma multiplicação, né? Fica 13,6 vezes 200 e isso vai ser igual a 2 dá 12, vai 1, 6, 7, 2, 2, 7, 2, 1, 2. Vai dar 2.720 gramas. Essa é a massa do mercúrio. O detalhe é que isso aqui está em grama e as respostas estão em quilogramas. Então, outro detalhe é que você tem que 1 quilograma equivale a 1.000 grama. Então, você vai dividir esse valor por 1.000, né? Se você tem 2.720 gramas, logo o valor de X vai ser 2,72 quilogramas. Pode fazer a regra de 3 ou pode dividir direto, né? Então, o gabarito vai ser a letra C. Ok? Bem tranquilo. Essa outra questão, também muito simples. Densidade é uma propriedade definida como sendo a massa sobre o volume. É a massa da solução sobre o volume da solução. Então aqui você tem como gabarito a letra B de bola. A massa sobre o volume. Então vamos para finalizar. Fazer algumas continhas aqui sobre conversão. Né? Como você converte 400 gramas em quilograma. 1 quilograma equivale a 1.000 gramas. Quantos quilogramas, X, né? Quilogramas, vão ter em 450 gramas? Essa é a pergunta. Passando esse 1.000 multiplicando o X e o multiplicando 450, eu vou ter 1.000X igual a 450. X vai ser 450 sobre 1.000 e isso vai ser igual a 0,45 quilograma, tá? Muito simples. Uma outra também muito simples é fazer o contrário. Como é que você converte de quilograma para grama? Você usa a mesma ideia, né? Um quilograma equivale a 1.000 gramas. Se você tem 8,5 quilogramas, você vai ter X gramas. Você pega esse 1.000 e multiplica aqui, né? 8,5 e o X multiplica 1. Então vai ficar 8,5 vezes 1.000. Então esse valor vai ser 8.500 gramas. Ok? Então essa foi a dica de hoje, né? Falando um pouquinho de densidade, que é um tema comum em provas de Enem. Também muito comum em provas de vestibulares. Né? E você que está aí no primeiro ano do ensino médio, possivelmente vai encontrar esse tema em algum componente curricular, em alguma disciplina. Ou química, ou física, matemática, pode vir a parte aí de densidade. Ok? Até a próxima. Valeu!